para a gente? Onarie, onanario, bom dia, sétimo ano A de alegria, amor, Alexandre amigo. Bom dia, gente. Salve, salve, professor Mena Área, Yayan, fala meu brother, Maria Eduardo, todos presentes comigo, Guilherme, Nicole, Ana Luísa, Igor, Eduardo Sangalete, Márcia, Nicole, Ana Luísa, quem mais? Maria Lara, Comadre Rafa, sacanagem, né? Comadre Rafinha, Comadre Nicole, Vitor Emanuel, Vitor Santos, e é isso, gente. Muito obrigado, e isso de coração. Mais um dia, chegamos ao fim do mês de setembro. Dia 30, meu Deus, professor, passou rápido, e como passou? Amanhã vocês já começam a fazer as avaliações do terceiro trimestre. As avaliações bimestrais, né? A avaliação bimestral. Então, vocês terão amanhã somente a avaliação, né? A bimestral. Sexta também, semana que vem, segunda, terça e a quarta é a nossa. Ok, ok. Como nós temos duas aulas, vamos matar isso aqui tudo hoje, sem pressa, sem estresse, ok? Todos que estão presentes na sala, tem aí, gente, a revisão em mãos, todos conseguiram abrir lá na sala Google. Professor, eu abri, mas eu não imprimi, eu fiz, eu copiei, não tem problema nenhum, tá? A revisão é sua, não precisa me mandar nada, beleza? Outra perguntinha, quem fez alguma questão? Quem chegou a fazer? Vou imprimir hoje, beleza? Quem chegou a fazer alguma perguntinha da questão? Ninguém? Então vamos lá, então. Vamos fazer juntos. Não é necessário enviar para o professor. Beleza? Não tem necessidade. Então, ó, vai dar a mão. Pega o gato. Corta para mim, gente. Vamos lá. Sétimo ano, a primeira questão é muito fácil, é muito tranquila, tá? Ela diz assim, qual a área de uma quadra de tênis? Bom, a quadra de tênis, ela é uma região retangular. Todo mundo sabe disso, é isso? Então, são dois horários, tá, Flor? Então, para calcular a área de um retângulo, nós temos que utilizar a fórmula. A área é igual a base vezes a altura. Não é isso, jovens? Isso, mestre dos mestres. A minha base está dizendo aqui que ela tem 70 metros de comprimento e 40 metros de largura. Base vezes a altura. Ah, então vai ficar 70 vezes 40. Isso vai dar quanto, meu povo de Deus? Vai dar quanto? 2.800 metros quadrados? E isso não pode esquecer. Não pode esquecer da unidade de medida. 7 vezes 4, 28. 1.200. Então vai ficar 2.800. metros quadrados. Fácil demais. Difícil na vida ser pobre. Eu nunca fui, nunca vou ser. E também vocês também nunca serão. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Segue o líder. Então vamos que vamos. O líder está na área. Bebê. Fácil. Muito fácil. Questão 2. Questão 2 pede assim, gente. Qual a área de um retângulo? Retângulo, base vezes altura. A área de uma quadra de tênis. Retângulo, base vezes altura. Mesma coisa. A área igual a base vezes altura. Não, a minha área será. A base é 12 metros e a altura é 5 metros. Vou colocar aqui. A área é igual a 12
vezes 5. 12 vezes 5, se não me engano, é 60. Confere para mim, por gentileza. 60. 60. Ou 60. Ok, ok. 60. 60 o quê, meu povo de Deus? 60 metros ao quadrado. Aí, se você observar nessa questão 2, que eu coloquei de propósito, não tem 60. Ela tem 75, 7,5 e tem 12. Então, lá embaixo, no item D, de 8, diz que o 75 passa em tracinho dele. Fique à vontade, a revisão é sua. Pode rabiscar, né? Pode riscar. Ah, ele diz que o 75 coloca o 60. Fácil? Tranquilo. Estou na revisão. Exatamente. Questão 3. Questão 3 também é outra coisa muito tranquila e fácil de fazer. Diz assim: calcule a área de um quadrado. Eu expliquei para vocês que para calcular a área de um quadrado, sabemos que o quadrado tem 4 lados, é lado vezes lado. Não é isso? Lado vezes lado. Então a área do quadrado é igual a lado vezes lado. Ou base vezes altura. E o lado desse quadrado é 1,4 centímetros. Então vamos pegar aqui a área igual a 1,4 e multiplicar por ele mesmo. 1,4. 1,4 vezes 1,4. 1,96. É isso? 1,96. É? 1,96. O que, pessoal? Qual a unidade de medida que nós temos aí? Centímetros, professor. Ah, então é centímetros ao quadrado. 1,96. Boa. 1,96 centímetros ao quadrado. Revisãozinha, top, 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 top lighthouse, fácil. Ok? Questão 4. Me perguntaram na semana passada e essa semana, acho que foi essa semana também, professor, bem, cairá inequação? Aí eu disse que sim, então vou fazer as duas aqui. Tá, gente? Vou fazer as duas aqui. Gente, vamos lá. A qual eu digo sim. A solução de 4 menos 3x é maior do que menos 2. Ok. Pessoal, por isso que eu pergunto na hora que eu estou explicando lá atrás se tem alguém que está com dúvida. Aí ninguém responde. Aí passa uma semana, passa um mês, ninguém responde. Aí você tem que rever as aulas. Tudo bem? Tem que rever. Porque eu pergunto, gente, ninguém tem dúvida. Gente, não é isso, gente? Aí ninguém tem dúvida de nada. Tem que perguntar quando eu estou explicando. Tem as aulas gravadas, você pode rever quantas vezes for preciso. Vou fazer essa aqui para vocês passo a passo, preste atenção. 4 menos 3x, ele é maior do que menos 2. Não copia, preste atenção. O mesmo raciocínio para fazer a inequação é o mesmo raciocínio que a gente trabalha lá atrás com é equação, a única diferença, gente, que é aquilo que é um sinal de desigualdade, maior ou menor. Então vamos fazer o que, professor? Isolar x, a mesma coisa. Eu vou isolar x, vou ficar aqui menos 3x. Só tenho esse número que está com x, sim. Então vou deixar ele sozinho. Menos 3x já está à esquerda da desigualdade. É maior do que. Do outro lado, eu já tenho o menos 2 isolado. Vou repetir, menos 2. Aqui, à esquerda, eu tenho 4 positivo. Passarei para lá, negativo. Vai ficar menos 4. Alguma dúvida nisso aqui, gente? Mesmo raciocínio para resolver
equação. Mesma coisa, vou ter que sempre deixar isolado quem? O x. Tá? Sempre eu vou ter que isolar sempre o x. Aí agora eu vou calcular quem? O próprio x. Só que esse nosso amigo está sozinho. Então eu vou repetir o menos 3x é maior do que. Galera, coloca para mim aqui quanto que é menos 2 menos 4. Vai dar quanto? Menos 6. Menos 6. Sinais iguais a gente soma e consegue o sinal. Pá! E agora? Opa! O senhor disse lá atrás, quando chegarmos aqui, temos que fazer o quê? Aí, ó, muito bem. Multiplicar toda a minha inequação por menos 1. Então, vamos multiplicar toda ela por menos 1. Para quê? Para tornar o valor de x verdadeiro. Só que eu também falei para vocês que quando é uma inequação e a gente multiplica tudo por menos 1, a gente troca o sinal de desigualdade. É verdade, o professor falou isso. E lembrei agora. Então, olha só, 3x vezes 1 vai dar 3x. 3x. Na multiplicação, menos com menos, mais 3x, ok. O sinal, ele é maior. Multiplicando por menos 1 vai ficar menor. Menor. Lembraram? Ok? Beleza. 6 vezes 1 é o campo de 6. É o campo de 6. E na multiplicação, menos com menos é mais. Ah, agora vai ficar x. Agora vai ficar x é menor do que 6 dividido para 3. Vai dar quanto o valor de x? X é menor a quanto? Isso, a 2. Boa. Então, x ele é menor do que 2. Professor, bem? Só isso, Xandão? Só isso. Não tem segredo. É o mesmo passo a passo para calcular a equação do primeiro grau. Só que você tem um detalhe. E esse detalhe é que pode fazer a diferença. Inequação representa sinal de desigualdade. Não é isso? É. Equação representa um sinal de igualdade. Beleza? Melhorou? Clareou mais a ideia de quem estava com uma dúvida assim? Me deu um ok aqui no canto. Sim? Melhorou, Murilo? Muda? Supimpa? Podemos seguir viagens? Podemos seguir viagens. Qualquer ok. Perceberam? Eu só peço a vocês, se lá na avaliação, não vou lembrar agora, porque tem muito tempo que já está pronta, se cair nessa situação aqui, Murilo, Maria Eduarda e companhia, se cair nessa situação aqui, meus nobres alunos, multiplique a inequação toda por menos 1, mesmo passo da equação, não esqueça de trocar o sinal. Essa questão aqui, 4, tem aí na sua revisão alguma alternativa a ser marcada? Tem aí alguma alternativa? Tem a D. Ah, o X ele é menor que 2. E a A, como é que está? A está X maior que 2. Ah, é, professor, você colocou de propósito? Coloquei de propósito. Para você ficar atento. Ok, ok? Fácil. A questão 5 é o mesmo raciocínio. Vamos fazê-la? Podemos fazer a questão 5? Posso. Vou fazer aqui no cantinho, então. Tá? Deixa eu ver se dá espaço. Dá para fazer sim. Vamos lá. A questão 5 está dizendo qual é o menor valor inteiro que satisfaz a desigualdade apresentada a seguir. Quando você encontrar o valor de x, coloca, sabe aonde os valores? Na reta numérica. Gente, eu sempre falei isso, sim, não é sempre, mas assim, volta e meia, eu sempre
bato na tecla que você tem que colocar tudo na reta no meio. Cabrinho se lembra? Professor, é verdade. Se eu colocar a reta no meio e coloca assim. Aqui é negativo, aqui é positivo, aqui é zero. Sempre eu comparo com a reta numérica. Eu já falei isso várias vezes. Vocês são prova disso. Então, quando você encontrar esse resultado, coloque o resultado que você encontrou na reta numérica. Porque ele está falando sabe de quê? Valor inteiro. Números inteiros. Quem são os números inteiros? Positivos, negativos e o zero. Tá bom? Então vamos calcular aqui o valor de x aqui, acima, ele diz que 9x mais 2 vezes 3x menos 4 é maior do que 11x menos 14. Ok, ok, gente? Beleza? Então o que nós temos que fazer aqui? É só puxar para cá. Professor, a primeira coisa é eliminar o que está dentro dos parênteses. Então, vamos fazer um chuveirinho. E o que está fora, a gente repete. Então, vou repetir aqui. 9x. Então, vai ficar aqui. 9x. Aí, eu vou fazer o quê? A multiplicação entre quem? Entre mais 2 aqui e mais 3x. Depois, mais 2. Menos 4. E que está aqui do outro lado, no sinal de desigualdade, eu vou repetir. Então vamos lá. 2 vezes 3x vai dar mais 6x. Mais 6x. 2, isso. 2 vezes menos 4 vai dar menos 8. Menos 8. É maior do que 11x menos 14. Ali. Eu eliminei o que está dentro dos parênteses. Agora, é o mesmo raciocínio dessa. Tudo que tiver acompanhando x, eu vou deixar à esquerda da minha desigualdade. Eu já tenho aqui 2. Eu já posso somar. Eu já posso somar. Tudo que é 9x mais 6x. 9x mais 6x. Vai dar quanto? Vai dar quanto? Quanto? 15x, não é isso? 15, não, gente, 16. 15x. 15x. Então, 9 mais 6, 15. 15x. Então, observando aqui esse 11x positivo, eu vou trazer para cá. Eu vou trazer para cá negativo menos 11. É maior. É maior. Esse menos 14 já está do outro lado. Vou repetir. Esse menos 8 eu vou levar para lá, trocando o sinal. Vai ficar menos 14 mais 8. Ok, ok. Pronto. Eu estou reduzindo os termos semelhantes, iguais. X com X. Número comum. Então, coloca para mim ali. 15x menos 11. Vai dar quanto? Vai dar quanto? 15x menos 11x. 4x. É maior do que? Ok, ok. Fácil. Quanto que é menos 14 mais 8? Sinal diferente, a gente subtrai e consegue o sinal do maior. Menos 6, todo mundo concorda? Menos 6. Menos 6. Ok. Pronto. Fiz a redução. Pessoal, estão observando que o valor aqui ó, de x ele é positivo? Sim, mestre. Então, eu não preciso multiplicar por menos 1. Independente desse, isso eu já falei para vocês, nós temos que observar o valor, o sinal da minha incógnita. Se ela é positiva, o que está do outro lado, tanto fez quanto faz. Então vai ficar x maior do que menos 6 dividido por 4. X
maior do que menos 6 dividido por 4. Professor, dá para a gente simplificar por 2? Se a gente dividir o 6 e 4 por 2, vai dar. Mas eu também, para ficar mais fácil para vocês entenderem, é isso? Aí vai ficar menos 3 sobre 2. Aí você pega aí menos 3 sobre 2 e transforma em número decimal. Poxa, professor, por quê? Porque para você imaginar ele na reta, é melhor. Então vamos simplificar, tá? Hoje está top live house, né? Vamos simplificar aqui por 2 e embaixo também vou simplificar por 2. Então vai ficar 3 sobre 2. Ok, ok. 3 dividido para 2 vai dar quanto? Isso. 1,5. Negativo, tá? Ele negativo aqui, então vai ficar menos 1,5. Tudo bem? Beleza? Ok. Aí agora vamos imaginar. Faça um desenho na sua reta. Faça um desenho aí na sua mente. Vamos colocar aqui, ó. Vou apagar esse daqui. Fácil. Extremamente fácil. Vamos imaginar na reta numérica. Olha como é que a tranquilha é essa. Eu tenho aqui o zero. Tá? Eu tenho aqui menos 2 e menos 1. E eu tenho 1, 2. A pergunta é: tchan, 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 tchan. Vamos ver quem consegue matar a charada. Qual é o menor valor? Qual vai ser o menor valor? Vem, gente. Isso, Ana Gabriela. Muito bem. Parabéns. O menor valor, nós encontramos menos 1 sobre 2. Menos 1. Menos 1 vírgula 5. O menor, ele vai estar mais ou menos aqui, ó. Ele vai estar mais ou menos aqui assim, é isso. Então, o menor valor. Ok? Menor valor aí vai ser menos 1. Menor, isso, muito bem. Qual é o menor valor inteiro? Vai ser menos 1. Ele não está aqui, gente, ó. Esse menos 1 sobre 5 não está nessa região aqui. Então, o resultado aí é menos 1. Tem aí alguma alternativa a ser marcada para vocês? Tem aí. Na minha aqui tem. Na minha aqui é A. E aí vocês? A, Murilo. Isso. Então, marque aí. Alternativa A. Beleza, gente? Passo a passo, tranquilo. Como nossa aula é gravada, é editada, você pode assistir, rever a revisão antes da prova, que é semana que vem, quantas vezes for preciso. Amém? Podemos? Vamos para a questão 6? Vamos arrochar a cama? Vamos? Posso. Essa também é fácil. Posso, gente? Não é não. Essa daqui, quem chegou a fazer essa questão? Quem está presente? Quem chegou a fazer essa questão? Muito fácil. Ninguém chegou a fazer a questão? Ok. Então, vou pagar aqui para nós fazermos a questão 6 e as demais. Tá? Vou fazer todas, passo a passo. Então, vamos pagar aqui as primeiras. As primeiras. Ok, ok, professor. Amanhã começa a batalha das avaliações. Né? Amanhã começa a avaliações universitárias, suas provas. Beleza, presta atenção aqui comigo. Olha que questão fácil. Que questão tranquila. É só raciocinar. É só raciocinar. A questão 6, ela diz assim. Para realizar o teste físico de uma academia, os candidatos devem correr ao redor de uma praça circular. Cujo diâmetro ali é 120. Aí.
anos. Olha que continha boba que nós vamos fazer agora. Uma pessoa que dá nove voltas ao redor dessa praça e percorre quantos metros? Tem uma facilidade aqui que vocês vão nem acreditar. Quem chegou a fazer essa questão? Vamos lá. Ninguém fez. Beleza. Olha só como vocês vão responder rapidinho. Uma volta completa em graus corresponde a quantos graus? Uma volta completa. 360. Beleza. Se ele dá nove voltas, quantos metros ele vai percorrer, gente? Olha que facilidade. Se uma volta completa é 360 graus, o candidato, ele dá nove voltas. 9 vezes 360 graus. Ele vai dar quanto? 3.240 metros. 3.240 metros. Ok? Fácil? Fácil. Somente isso, professor. Mais nada do que isso. Se uma volta completa é 360, o sujeito, o candidato dá 9 voltinhas, então ele percorreu 3.240 metros, 3.240 metros, fácil demais. Não falei para vocês? É tranquilo? Aqui na minha revisão está marcada a alternativa D. Aqui na minha, mas vocês conferem? Quem está com ela em mãos? Alternativa D, de dados. É isso? É isso de Paulo, Murilo? Ok, é dele, professor. Aí vocês estão pensando assim, nossa, cara, é muito fácil. Realmente é só parar para pensar e informar os métodos. Beleza. Agora vamos lá para a questão 7. Está pedindo agora para nós calcularmos a medida do raio. Comprimento é igual a 2 pi raio. Tá? Eu nem coloquei essa formulazinha. Anote aí essa formulazinha que ela vai cair na sua avaliação. 2 pi raio. Aí a gente fala que é, entendeu? Aí a gente fala que é 2 pi raio. A questão 5. 5. Assim que é menos 1. A. 5 é A. Menos 1, tá? Isso. Então, preste atenção, gente. Isso aqui é fácil, galera. É só pegar, tá? De nada. É só pegar a informação e colocar aqui. Na onde? Na fórmula. Você está pedindo qual é o comprimento do raio? Presta atenção. Qual é a medida do raio? Sabendo que o comprimento. Quanto é que vale o comprimento? 9.420. Então você vai pegar 9.420. Lembra que eu expliquei para vocês? Para calcular o comprimento, eu tenho que ter o valor do raio. Ele está pedindo agora o valor do raio. Então, eu tenho que ter o comprimento. Um depende do outro. Ok? Agora, eu estou pedindo qual é a medida do raio. Isso. Sabendo que o comprimento é 9.420. Ok. Qual é o valor do π? Qual é o valor do π? 3.14. Então, você vai pegar aqui duas vezes 3.14. Duas vezes 3.14. Vezes R. Vezes raio. Aqui vai dar 6.28. Confere? 6.28.
Sim? Ok. Então você vai pegar aqui 9.420, 9.420 é igual a 6,28 vezes o raio. Agora ficou fácil, galera. Toda vez que este número tiver, né, uma situação estiver aqui multiplicando, ele vai passar para cá dividindo. Toda vez na matemática, sim, você já sabe disso. Então, o 6,28, ele está multiplicando, então ele vai dividir por quem? Vai dividir por 9.420. Então, vai ficar 9.420 dividido por 6,28 é igual a raio. Divide para mim 9.420 dividido por 6,28. 2π, dois valores de π. 3,14 vezes 2. Dá quanto, galera? 1.500. Muito bem. Muito bem. O raio, isso, o raio é igual a 1.500 metros. Só isso, mestre. Só isso. Muito fácil. Tá? Aqui, ó, é 2 vezes π vezes raio. Se você quiser colocar lá na sua prova, quando você encontrar 2π, você já pode colocar direto 6,28 para esse tipo de questão. Para esse tipo de questão. Beleza? Tranquilo? Aí, ó. Qual a alternativa que vocês têm aí? Na revisão? Alguém tá? Tem aí alternativa? Ah, novamente. Alternativa A, beleza. Oitava questão. Ele pede nós para calcularmos a área de um círculo. É pi r ao quadrado, mais fácil ainda. Olha como é que presta atenção para calcular o círculo. A área do círculo é a área igual ao valor do π, 3,14, vezes o valor do raio ao quadrado. Só isso, professor. Somente isso. Só que tem um detalhe. A área, a unidade de medida, tem que estar elevada a 2. Ok? Ao quadrado. Aqui, ele está dizendo qual é o valor do π? Não, mas qual é o valor do π, gente? 3,14. Então, vamos substituir. É só isso. A igual a 3,14 aqui, vezes o valor do raio ao quadrado. Aí eu pergunto para vocês: qual a área de um quadrado cujo meu diâmetro é 18? Isso, Murilo. Muito bem. Se o diâmetro todo é 18, a metade dele é 9. Ah, o senhor explicou que o diâmetro é igual a 2 vezes o raio. Lembra-se disso, gente? Ó, diâmetro é igual a 2 vezes o raio. Compensa para vocês? É verdade. Então, aqui vai ficar 9 ao quadrado. Eu expliquei isso para vocês, para nós calcularmos o diâmetro, pega o valor do raio e multiplica por 2. Lembra? E para calcular o valor do raio, pega o valor do diâmetro e divide por 2. É assim que eu vou cobrar. Nada mais do que isso. Ok. Me ajudem aqui, por favor. 9 ao quadrado. 9 vezes 9 é 81. Quanto que é 81 vezes 3,14? 81 vezes 3,14, que é o valor do π. Dá quanto? Coloca na tela para mim. 81 vezes 3,14. 254,34? É isso? 254, repete o número no vídeo direito.
por favor. Isso, dá para saber. Com certeza, Daiane, dá para matar direto. 254,34. Área igual 254,34. Está faltando o quê? Ah, muito bem, a unidade de medida. É isso. Quilo, hein? Centímetros ao quadrado. Centímetros ao quadrado. Muito bem, é isso. Tá aí, 6, 7, 8. Tranquilex. Muito fácil. Muito fácil. A nona questão, mesma coisa. Só que a nona questão já está dando o valor do raio. É só você substituir. R ao quadrado. Raio ao quadrado. Não é 7? Então você pegar 7 ao quadrado, 49, e multiplicar por 3,14. É igual o Ian disse aqui agora, professor. Já dá para fazer direto, tá? Dá para fazer. Mas vamos fazer aqui, né? Vou apagar aqui, ó. Questão 6. Ok, fácil. E questão 7. Ok, muito fácil. Não tem segredo, é só saber montar potência e depois multiplicar. Então, a questão 9, ele quer o valor do raio. Não é isso? Perdão, ele quer o valor da área do círculo. Então, a área é igual a pi raio ao quadrado. Aqui a gente colocou o resultado. O raio é 7. Então, vai ficar A igual a 3,14 vezes 7 ao quadrado. A igual 7 ao quadrado, 49. 49 vezes 3,14. Eu conto aí, gente. 49 vezes 3,14. 100 e quanto? Alguém colocou aqui, eu não vi. 100 e quanto? Quanto? 153,86. 153,86. É a área? Isso! Muito bem. Centímetros ao quadrado. Muito bem. Mestre, oito. Mestre. É só isso? É fácil assim? É fácil. Ah, é fácil desse jeito aí. Não tem segredo. Qual a alternativa que vocês marcariam aí na nona questão? Por gentileza. Qual é a alternativa? A, né, gente? A, é isso? Alternativa A. Beleza. Ok. Vou dar essa daqui para nós continuarmos. Décima questão. Agora está pedindo a décima questão. Comprimento de uma circunferência cujo raio. Agora ele está pedindo o comprimento da circunferência cujo valor do raio é 40. Lá na questão 7, ele queria o valor do raio sabendo que o comprimento era 9.420. Aquela mesma formulazinha. Comprimento é igual duas vezes o valor do pi vezes o valor do raio. Aí já pode colocar direto, tá, Ian? Não tem problema não. Beleza, meu brother? Então, 2 pi raio. O comprimento da circunferência é 2 pi raio. Entenderam, né? 2 pi raio. Ok. Então, o comprimento vai ser 2 vezes o valor do pi, 3,14, vezes o valor do raio. O valor do raio é 4, gente. 40 centímetros. Ok. Então vai ficar comprimento é igual a 6,28 vezes 40. 40. Beber água, gente. Tomar água aí, hein? Que tá um calorzinho demais. 2,52. É isso. 251,2. Ok. 251,2
Não. Ah, então não posso colocar o cajado não, né, professor? Só coloca, só eleva a unidade de medida quando for água. Beleza, gente? Comprimento, centímetros. Se fosse área, centímetros ao quadrado. Beleza? Tranquilo? E aí, professor? Já fizemos 10 questões de 20. Sem pressa, na maior tranquilidade. As questões fáceis, questões soberanas. Então, estude por elas também. Quero agora uma resposta. Alguma dúvida até agora? Tranquilo? Ana Gabriela, Igor, Ian, João Guilherme, Eduardo, Vitor, Maria Eduarda Ferreira, Maria Eduarda de Paula, Lara, Nicole, Murilo, Guilherme, Ana Luísa. Tudo tranquilo, gente? Tudo na serenidade. Posso continuar aí? Beleza? Todos presentes aí? Vitor, Vitor Santos. É isso, não faço. Maurício, pai do Maurício. Vamos continuar então? Podemos? Beleza, beleza. Márcia, tá tudo bem, querida? Tudo ok? Posso? Tomar um chá, professor? Tomar um chá, tomar um chá. A imagem tá legal, hein, vocês? Realmente tá, eu tô vendo aqui no celular. Eu tô mais bonito do que eu conseguindo a imagem. Bem, Rafael, tá legal, tá aí, vamos lá. Yasmin, me acompanha aqui, ó. Papai tá amando. Vamos lá pra... Vamos pular. Vamos pular a décima primeira questão que eu quero fazer ela depois. Já vou avisar pra vocês, essa aí não vai cair na prova. Porque a imagem lá não ficou legal. Essa questão não vai cair. Mas é fácil, é só separar as segundas, tá? Vamos lá para 12. Coloca aqui, questão 12. Agora vem a facilidade. Agora vem a facilidade, né? A imagem está top left house. Top left house. Nem o MIT e nem a NET deixaram a gente na mão. Ok. Questão 12. Calcule a área de um quadrado que possui perímetro igual a 12. Quadrado. Quatro lados iguais. Então eu tenho que descobrir primeiro quanto que vale cada lado. Está com dúvida? Olha aqui, ó, quadrado. Se o perímetro, aí ó, já encontrou. Se ele é 12 e eu tenho 4 lados, então tem que pegar 12. 12. E dividir por 4. Cada lado vai ter 3 centímetros. 3 centímetros. 3 centímetros. Não é isso, gente? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aí qual vai ser o valor da minha área? A área do quadrado, professor, é lado vezes lado. A área é igual a lado vezes lado. Então a área vai ser 3 vezes 3, 9. 9 centímetros ao quadrado. Isso. 9 centímetros ao quadrado. Legal, né? Fácil. Só não pode esquecer, porque quadrado tem 4 lados iguais. Se você não fizer isso, você ia pegar 12 vezes 12. Aí a área seria 144 centímetros ao quadrado. Aí estaria errado. Preste atenção nesse detalhe, né, na sua avaliação. Beleza? Vamos lá para a 13ª questão. Ele diz que a área de um quadrado que ele possui, ele quer saber a área. Agora, o perímetro é igual a 24. Opa! Se ele é 24, cada lado vale quanto? Isso, 6 centímetros. Então, lado igual a 6 centímetros. Para calcular a área do lado, lado vezes lado. Por que deu 6? Porque 24 dividido para 4 vai dar 6. É verdade. Então, vai ficar a área igual a 6 vezes 6, que é igual a 32.
e 6 centímetros ao quadrado. Tranquilo, né, gente? Doido é doido, doido é doido. Hoje está um calorzão legal, março, março. Hoje com certeza, depois que eu chegar no meu treino, pá, dá um tiquinzão, que hoje está insuportável, né? O óleo é 5,5, depois eu vou treinar. É um pedal, é como rolar. Sereia! Sereia, né, gente? Então, não te mude. Vamos lá, então. 14ª questão. Também fala sobre o quê? Pede para calcular a área do quadrado. Agora ele já dá a tendente e vai dar o lado. Ah, a área do quadrado que possui lado igual a 25. Então nós vamos calcular lado vezes lado. Não é isso? Sim ou não? Olha só. Vai dar 50, será? E a 14ª. Calcule a área do quadrado que possui lado igual a 25. Aqui, ó. 25 centímetros aqui e aqui também. Eu não posso dividir porque já está dando o valor do outro lado. Então, quanto é que vai dar aí, gente? Lado vezes lado. Alguém colocou aqui? 625. Boa! É 25 vezes 25. 625 centímetros ao quadrado. Ok? Não é facinho? Aqui não precisa dividir por 4, ele já deu o valor do lado. Tá? É a mesma coisa na 15ª questão. Ele diz que o lado vale 1,5 centímetros. Então vamos lá. 15, o lado do quadrado, o lado, aqui, o lado, é 1,5 centímetros, e aqui também. Estou fazendo essa demonstração aqui, só para quem tem dúvida, mas nem sempre eu faço isso, é só para você ter aquela memória fotográfica. Quadrado para lados iguais. Então eu vou pegar 1,5 e multiplicar por 1,5. Então a área é igual a 1,5 vezes 1,5. Vai dar quanto, gente? 2,25. Não tem respostas aqui não, tá, gente? É 2,25 centímetros ao quadrado, não é isso? 2,25 centímetros ao quadrado. Ah, gente, ó, vocês podem observar aqui, ó, que esses aqui não tem resposta, tá? Nenhuma coloca resposta, não. A gente está fazendo tudo agora, gente. Fácil ou difícil? Tranquilo demais, professor. Na boa. Está tão tranquilo que eu fico até com medo de errar. Não vai errar não, você não vai errar não. Tá hiper, mega, ultra, fácil, fácil, fácil. Tá mais do que ridículo de fácil. Tá ridículozinho de fácil. Tranquilo. Porque vocês sabem montar e vocês já sabem multiplicar. Presta atenção na unidade de medida. Só isso. Ok, ok. Vamos lá para a nossa 16ª questão. Agora ele pede para nós calcularmos a área do triângulo. Já é outra forma. Beleza. Eu vou apagar tudo para ficar bem mais organizado. Mas tá legal, tá, gente? Ó, 12, 13, 14, 15. Está bem organizado. Organizadozinho. Bacana, vai ficar legal. Então eu vou apagar tudo para a gente fazer aqui a nossa próxima, que é a 16. Ok, ok, professor. Vamos que vamos. A rocha conta.
16. Diz assim, gente, calcule a área do triângulo, ou de um triângulo, melhor dizendo, cujo lado mede 3 e a base 6. Ah, mas a área do triângulo, professor, é a área do triângulo é igual a base vezes a altura sobre 2. Vamos agora colocar os valores. Já tem gente que colocou o resultado final. Nossa. A base é 6 e a altura é 3. Vamos ficar aqui, ó. 3 vezes 6 dividido por 2. 6 vezes 3 vai dar 18. 18 dividido por 2 vai dar 9. 9 o quê? 9 centímetros, 9 centímetros ao quadrado. É ou não é fácil? Demais, professor. Tranquilo demais. 17. Mesma formulazinha. Ele pede para nós calcularmos a área de um triângulo cujo lado agora mede 5 e a sua base mede 8. Então, já vou colocar aqui, ó. AB é igual a 5 vezes 8. É isso? 5 vezes 8 dividido por 2. Então, nós temos aqui, ó. 5 vezes 2... 5 vezes 8, 40. 40 dividido por 2 vai dar 20. 20 o quê? 20 cm ao quadrado. 20 centímetros ao quadrado. Que tipo de fácil, né, doutor Igor? Hein, doutor Igor? Tranquilidade? Hein? Tranquilidade, João Miguel? Ok, ok, Lara. Tranquilo? Vamos lá, né? Ai, Lara, tá tudo bem, Aira? Aira, tá tudo bem? Tranquilidade? Vamos lá, então. Dezoito. Dezoito. Novamente, pede para nós calcularmos a área agora de um retângulo. A área de um retângulo cujo lado mede 1,8 e a base 2,4 centímetros. A área do retângulo na base dessa altura, a área é igual à base vezes a altura. A área do meu, tá? A área vai dar quanto, gente? 1,8. 1,8 vezes 1,4. Por favor, o valor aqui, 1,8 base vezes altura, vezes 2,4. Vai dar quantos centímetros? Please. Vai dar quantos centímetros? Deu quanto ele aponta para vocês? Quanto? 4,32 centímetros ao quadrado. 4,32 centímetros ao quadrado. Alô, quem fala? É o sétimo ano. Oi, sétimo ano, tudo bem? Você ligou para a rádio? Eu quero pegar uma música. Que música? A música de exercícios de fixação. Ah, a música do Xandão. Ok, um grande abraço. Muito fácil isso. Faz mais. É só treinar. Tem que treinar. Tem que treinar.
Lembra a música? Exercício de fixação. Ok, ok. Um raio no meu quadro, fixação, imaginação. Bora, deixa eu conversa. Vamos fazer aqui a 19ª questão. Diz assim: calcule a área de um triângulo cujo lado mede 3 e a base mede 6. Ah, eu coloquei aqui de propósito. Essa questão é igual a uma lá em cima que nós fizemos. A uma lá em cima que nós fizemos. Isso. Então vai ser: a área do triângulo é igual a 3 vezes 6 dividido por 2. Tudo isso, professor, 16 e 19 são irmãs. É verdade. Aqui, ó. É você pegar o 6 e descer ele. Já tinha percebido isso? Se você pegar o 6 e descer ele, vai ficar ao contrário, vai ficar o 9. A mesma questão, 16 e 19. Ok, ok. 20. Podemos finalizar com a 20 e depois voltarmos lá em cima na 11? Mas eu quero a ajuda de vocês. Mas eu quero a ajuda de vocês. A 20 fala assim: qual a área e o perímetro de um campo de futebol de comprimento 25 metros e largura 12? Ah, eu tenho um campo de futebol aqui, ó. Vou montar aqui. O comprimento é 25 metros, aqui, e aqui tem 12 metros. Ele quer que você calcule a área e em seguida o perímetro. Perímetro, aí a gente já colocou, perímetro é a soma das medidas dos lados, ok. Se aqui embaixo é 25, aqui em cima vai ser quanto? 25. A minha altura aqui é 12, essa minha outra altura do lado, a altura do lado esquerdo também vai ser 12. Então, eu tenho 12 metros. Beleza? Perímetro. Vamos lá, vou mais aqui. Tá melhor. 12 metros. Eles são 20. Pronto. Perímetro é a soma das medidas dos lados. Vamos somar 25 mais 25, 50, ok. 12 mais 12, 36. Quanto é que é 36 mais 50? 36 mais 50 vai dar quanto? 86 perímetros. 86 metros. E igual 86 metros. Acabou. Como é retângulo, eu quero calcular agora base vezes altura. Estou fazendo direto, porque vocês são bons. Estão entendendo? Está pedindo para a gente calcular tanto a área quanto o perímetro. Base vezes altura. Área, né, base vezes altura, então multiplica para mim 25 vezes 12 metros. Vai dar quanto? A minha área, metros ao quadrado. 300? É isso? É 86? Peraí. Aqui é 50. Quanto é que é 50 mais 24? Nós colocamos aqui errado, hein, gente? Deu 86. Bom. 50. Ah, é 74. Vamos lá, vamos corrigir. Está certo. 74.
Alguém colocou o que eu acabei colocando. Não tem problema, a gente está aqui para corrigir. É isso? Beleza. Quanto é que dá aqui, gente? Alguém colocou que 25 vezes 2 vai dar quanto? 300? É isso? 300. Ok. 300 o quê, gente? A área. 300 de quê? Metros quadrados. Boa. A área igual a 300 metros ao quadrado. Rapidinho, professor. Isso que eu falo, né? Quando a turma colabora, quando o assunto é bom, quando a explicação ela é sucinta, soberana, transparente, sem pressa, não tem um aluno que vai errar a questão. Não tem um. Então vamos para a nossa última. Já, professor, já. São duas aulas, já está terminando ele agora. Eu quero a ajuda de vocês. Apagar tudo. E vamos fazer a questão 11, ok, gente? A questão 11. Ele pede para a gente calcular, gente, a área das figuras, tá? Não é, gente? Tem problema não. Determine a área das figuras das seguintes figuras em sentido ao quadrado. Na A, tá? Na A, nós temos aí três figuras. Vamos separar elas. Vamos separar, tá? Aqui nós temos três figuras. A primeira, vocês estão enxergando aí o quê? Um retângulozinho. E a 3, a 1. Vocês conseguem separar? Vocês conseguem enxergar isso? Sim? Ok, ok? Sim. Na outra, ao lado, também nós temos outro retângulo. Ele faz assim, ó. Aqui em cima é 2. Esse em cima é 6. 2. 6 a 2. Estou separando. Vamos dar uma olhada aqui na terceira figura. Quem é quem? Presta atenção na somatória aí, hein? Presta atenção nos pedaços que podem somar aí. A terceira figura é isso aqui, ó. Então, a parte maior. Todo mundo concorda que é a parte maior? Sim? A minha altura aqui, olha o quanto. 3. Altura 3. E em cima, vocês acham que é quanto? Quanto? 5. É isso? 5. É isso? 5. Vocês estão vendo aí, né? Coloque para mim o resultado de cada lista aqui. Já vou avisar essa questão, eu não coloquei lá na avaliação de vocês. Ah, professor, sim. Então, aqui, ó. Essa, essa, essa. Todo mundo, quanto? 48, é isso? Todo mundo concorda? Aqui vai dar quanto, gente? A base vezes a altura. Vai dar quanto aqui? 6. Aqui vai dar quanto? Vai dar quanto? 12. Aqui vai dar quanto, gente? 15. Somando tudo aqui, vai dar quanto? Está pedindo a área. 87. 37, não. Eu vou somar isso aqui tudo. Quanto? Isso. Isso. Se eu somar todos, vai dar 32. Segura esse valor aí. Beleza. Então aqui nós colocamos 32. Tá.
Agora preste atenção. Vamos para a segunda. A segunda é a B. Vamos só separar a mesma coisa. Ok? Vamos só separar. Ah, professor, na B nós temos um triângulo. Vocês estão vendo o triângulo no final? A 33. Aqui é 33, está certo? A 3 e 33. Aqui é 2 com 2 com 5 é 7. 7 para chegar. 7 mais 6 é 3, está certo? Fácil. Vocês estão vendo o triângulo assim? Diga para mim qual é a altura desse triângulo. Qual é a altura desse triângulo? 3. Fácil. Quem vai ser a base desse triângulo? A base do triângulo? 3. Opa! Triângulo, base vezes altura dividido por 2. Vamos fazer logo. Base vezes altura dividido por 2. Então aqui, ó. Área igual a base vezes altura dividido por 2. 3 vezes 3, 9. 3 vezes 3, 9. 9 dividido por 2, 4,5. Isso. Muito bem. 4,5. A próxima, vamos para ali, vamos para o nosso retângulozinho menor, né, baixo. Aqui, ó, A1, retângulo menor, A2. O retângulo menor, quem é a minha base? Quem é a minha base? A base é 5 e a altura é quanto? A base é 5, isso, gente? Estão vendo aqui? A minha base é 5. Altura 2. Beleza. Vai dar quanto? 10. Pessoal, tudo aqui, vocês estão percebendo que eu não estou colocando um detalhe. Tudo aqui é centímetros ao quadrado, tá, gente? Olha, anunciado aí. Beleza? Vamos agora com a nossa última figurinha e vamos. A nossa última figurinha. Quem é o lado dela? Quem vai ser o lado da minha figura? A altura da minha figura vai ser quanto? Olha aí. A altura que vocês estão enxergando ali. A altura da minha figura. A altura da minha figura, gente. Quanto? A altura? 4. Boa. E vai ser o valor da minha base? Vai ser o valor da base 3, não é isso? Ele está colocando aí com 3. Todo mundo concorda? Então, tipo, é só uma mistura dos valores, né? É só uma mistura dos valores, né? Está dando duas assim. 12. Beleza, pede para entrar de novo, daqui a pouco fazer a chamada, tá? A base vai dar conta aqui, gente, dá uma olhada. É porque, na verdade, no momento de fazer, né, isso vai ser 3, não é isso? Porque na hora aqui, ó, na hora de fazer a figura, ficou um pouco fora da formatação, tá, gente? Então, aqui, a altura é 4. A altura aí é 4 e a minha base vai ter 3. 3 era para estar mais no meio, tá? Então, aqui vai dar 12. Tudo sentidos ao quadrado. Na verdade, a intenção é para você calcular também o perímetro. Mas eu não vou cobrar essa aqui na prova, não. Beleza, gente? Tranquilo? É isso? Isso. E se você somar tudo? Soma tudo agora. Tudo. Esse. Dá quanto? Quem foi ali presente? Os presentes. Não estou nem fazendo a chamada ou atos ainda. Espera um pouquinho, por favor. Somando tudo, calcule aí para mim.
assim, a somatória de todas as todas as áreas, né? Isso, daí você falou aí. Beleza, gente? Não iria cobrir essa questão, mas tipo de questão que não está na sua variação. Agora as demais, muito parecida, com certeza. Galera, me dê um ok aqui para eu fazer a chamada agora, para a chamada. Dê um ok aqui que está tudo bem, tranquilo. Estão prontos para fazer e realizar aí a prova, a revisão na prova de vocês. Ok, beleza. Lembrando um detalhe, que isso aqui eu não posso deixar de falar. A revisão está feita, a revisão está corrigida. Tá, professor? Aqui, ó. No dia de hoje. Só que eu preciso receber o CA até o dia 6. Estou avisando aqui. Se porventura o aluno entregar dia 7, eu não vou receber. Eu não vou receber. Porque vocês tiveram tempo suficiente. Todo mundo concorda? Beleza? Todo mundo concorda, né? Então, professor, tipo um problema. Aqui até lá vocês têm ainda, é isso, você já tem tempo suficiente. Quinta, sexta, sábado, domingo, segunda, terça, vocês têm 6 dias ainda. Ok, beleza? Então, vamos lá para a chamadinha? Vamos lá, né? Hoje foi boa, hoje foi massa, hoje foi. Por isso que eu falo que aula boa, turma boa, passa rápido. O professor explica legal para mim, passa rápido. Chamada! Ana Clara Cardoso, cadê você, jovem? Ana Clara Cardoso, Ana Gabriela, Ana Luísa, Arthur César, Arthur Gabriel, Atos, Ayla, Bernardo, Cauã, Eduardo Sangalete, Gabriel, Giovana, Guilherme, Igor, Isabela Farias, Isabela Valéria, João Guilherme, João Miguel, Camila Beatriz, Lara, Laura Luísa, beleza, Márcia Leandro, Maria Clara, Maria Eduarda de Paula, Pereira dos Santos, Ferreira, isso, Matheus de Souza, Maurício, Murilo, Nicole, ali, Pedro Henrique Ferreira, beleza. Rafaela, aí, Roberta, Vitor Martins, Vitor Emanuel, e meu brother Ian. Ok, gente? Beleza, beleza, beleza? É isso, galera. Fica aqui um grande abraço. Muito obrigado. Desejo a vocês uma excelente quarta-feira, uma boa tarde e, em caso de dúvida, pode me procurar. Bom, gente, que óculos, segue o líder. Tchau, obrigado. Valeu, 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 valeu. Top, top, top. Um abraço para vocês. Se cuidem. Muito obrigado, Rafa. Um beijo para você também. Abraço para todos vocês.